Vamos lá, moleque. Sai da minha frente, me fecha o nosso maluco, velho. Oh! Ah, não, velho. Só gosto de bater no meu carro. Por quê? Au! Arreda, acelera. Vai. Macho. R$7,90. Ah, não. Ah não, vai, para de bater. Isso que me dá poder. Uma caveira ali na placa. Olha, velho, passei por dentro do cara e o cara nem me viu, olha, que massa!